funcionário nosso subiu a bordo, Sr. Francisco, para apressar o desembarque do seu amigo e da família. Eles devem ter desembarcado com os passageiros da primeira classe. E eu agradeço. Bom, agora é só o senhor ter um pouco de paciência e eles estarão aqui. Agora, existem certas formalidades a serem cumpridas. O senhor sabe, né? Eu sei, eu sei. Eu também já desembarquei aqui um dia. Quem diria, não é mesmo? Aqui está a moça. Mas tu, sei a Giuliana? Sono Giuliana. Vai o pai e a mãe dela. Eu vim buscar os três. E papá? E a mama? O médico de bordo não sabe dizer se foi a peste ou não foi a peste. Mas dois passageiros foram jogados ao mar na travessia. E o papá? E a mamã? Santo Dio. Meu amigo Giulio. Se foi a peste, é melhor nós sairmos logo daqui. E eu não vou com o senhor. Mas como não vai comigo? Eu vou te deixar ir para onde, filha minha? Ela vai comigo. Ela está liberada, senhor. Se ficar, terá que ir para a hospedaria dos imigrantes com os outros. E eu vou estar com o Mateo. Mateo? Quem é Mateo?